Astro, no. What you know about rolling? Vlogs online operante, bebê, aquele rolezão que vocês mais gostam. É o vídeo que mais deu visualização no canal. Encontro estilo Veloz Furioso. Tem o take dos carros, o vlog tá top. Tem carro, tem som, tem polícia. Olha os amigos da lei e acompanham com o melhor nos vlogs. A ABELVOKS apresenta. Tá igual a ABELVOKS esse rolezinho, viu? Vou falar com vocês. Pega! Moço, tem gente demais. Todo o Brasil aqui, moçada. Domina o mundo. Modelão. Sua opinião sobre esse EcoBoost? Brasileiro é tudo doido mesmo, né, mano? Chega de caminhonete. Ô, e aí, filho? Bora. Ali tá cheio, mano. Tem bicho, tem polícia, tem tudo. Go ahead, check it out. It's there, it's part. He's not going to say anything to anybody if you guys want to go look. Fresh haircut. O cara ligou pra polícia ali agora do carro porque tava bloqueando a passagem. E eu acho que não sei, vamos ver. Moçada, foi muito loucura. Não se esqueça de se inscrever no canal. Então, só agradeço a Deus, agradeço a sua visualização. Bora. E o cameraman tá na área. Eu pensei que ele tinha me deixado pra Los Angeles, mas ele tá na área, então, conteúdo top. Vamos fazer muito vídeo. E tamo junto, galera, ali nos vlogs offline.